Quer um aí? Quer um o quê? Não dá. Depois daquilo.
Hello, people. Hello. Hi. How are you guys? Hello. How did you spend the weekend? How did you spend the weekend? Good? Good. Very nice. Dá mais só mais uns minutinhos, já tô por aqui. Só pro pessoal entrar, ok? Já eu começo com você. Mais um minutinho, ver se entra mais alguém e a gente começa. Okay, hello everybody, Sabrina. Hello, Sabrina. How are you doing, honey? I am doing fine. Very good. I'm really happy to see you here, guys, again. Okay, Caroline Gouveia, how are you doing? I'm doing fine. Very good. Thank you very much for joining the class. Matsuda, how are you doing? I'm doing very well. Thank you so much. Very good. Kawani Freitas, how are you doing? I am doing fine. Fantastic. Julia Souza, how are you doing, honey? I am doing fine. You're doing fine. Fantastic. Kailani Santos. Hello, teacher. Hello. How are you doing, baby? I'm fine. Fantastic. Flavia Lopez, how are you doing? Hello, I'm doing fine. Fantastic. Thank you very much for joining the class. Kaique Feliciano, how are you doing? I'm doing fine. Very good. Diogo José, how are you doing? Hello, I am fine. And you? Fantastic, thank you. Kaique Feliciano, how are you doing? I'm doing fine. Very good. Annie, how are you doing? I'm doing fine. Fantastic. Mayara. Hello. How are you doing? I am doing fine. Fantastic. I'm really happy to see you here, guys. Thank you very much for joining the class. Let's just get down to business. Let's begin the class.
And today the class is going to be entirely in English, okay? No Portuguese today in the class, right? Okay? Not okay? Tô zoando, tá, gente? Vou falar um pouquinho de português, hein? Kaique Tomás, acabou de entrar. Kaique? Entrou daquele jeito, né? Entrou, mas não entrou. Bom, pessoal, seguinte. Hoje a gente vai dar continuidade, tá? Na fixação de estruturas, porque elas são importantes, tá? E eu quero saber quem estudou esse final de semana. Sabrina, agora tem dois Kaique Tomás aqui. Será que um funciona? Kaique Tomás. Hello. Hi, Kaique Tomás. Tá ouvindo, senhor Kaique Tomás? Oi. Hello. Hello. Tá ouvindo bem aí? Tá com algum problema de conexão? Não, tô ouvindo bem, professor. Então tá. Beleza, vamos lá. Bom, então, é o seguinte. A gente vai continuar falando sobre estruturas mais um pouquinho, né? Porque é importante, tá? E como eu estava falando, perguntando para vocês, eu quero saber quem estudou. Sabrina, você estudou? Sabrina? Estudei. Caroline? Tentei, mas não deixaram. Matsuda? Sim, estudei. Muito bom. Kawane? Mais ou menos, eu dei uma olhada, mas nada de estudar mesmo, não. Tá. Julia? Eu dei uma lida no caderno, professor. Ok. Kailani? Estudei um pouco. Ok. Flávia Lopes? Estudei um pouco também. Muito bem. Diogo José. Eu li tudo o que foi passado já. Oi? Eu não cheguei a estudar muito. Eu não estudei. Eu estudei mais ou menos, na verdade. Eu só li tudo o que foi passado. Tá, ok. Kaique Feliciano. Eu estudei, professor. Estudei o caderno e estudei os slides que foram compartilhados no grupo. Muito bem. Anne? Eu dei uma revisada no meu caderno, passei a limpar algumas coisas que eu tinha dúvida, dei uma pesquisada. Ótimo. Assisti uma videoaula no YouTube do canal de vocês. Perfeito. Maravilha, é isso mesmo. Legal. Muito bom, Anne. Muito legal. Mayara? Eu dei uma revisada também. Bom também. Kaique Tomás. Eu olhei as matérias que passaram no grupo. Tá. Pessoal, eu só vou ligar na tomada ali, senão vai acabar a bateria do computador. Mas eu tô ouvindo vocês. Ah, se vocês estudaram? Vamos ver se vocês estudaram. Vamos ver. Já, já, peraí. Só ligar a tomada antes de acabar a bateria. Pronto. Agora sim. Legal. Bom, pessoal, é o seguinte. A gente viu, então, semana passada, a gente viu basicamente verb to be, as WH questions e do it does, correto? E
E a gente vai continuar revisando algumas coisas. E a gente, hoje a gente vai falar sobre um coleguinha novo, tá? Mas antes, eu vou fazer rapidamente uma pincelada no que a gente fez, porque revisar nunca é demais. Principalmente esses temas tão pertinentes e importantes em inglês, que são, por exemplo... não foi uma pergunta, né? Foi uma afirmação, agora que eu vi. Ah, legal, Regiane. Bom saber. A Regiane acabou de falar para mim aqui que ó, as aulas já estão todas disponíveis. Podem assistir. Por favor, assistam, tá? E é isso. Muito obrigado, Regiane. Muito bom sua parte fazer isso para a gente. Obrigado. Então, o verbo to be, do, does, são coisas assim, realmente muito relevantes no inglês. E é muito importante a gente sempre estar pincelando, revisando, tá? Principalmente para quem... tá muito beginner, para quem não tinha realmente uma noção, né? E agora já tem, né? Porque eu percebi que todos vocês avançaram assim de uma forma bem satisfatória, né? E a gente vai continuar avançando. Então, eu vou começar hoje com o verbo to be novamente, tá? Para a gente só dar uma rememorada, dar uma fixada, entendeu? Podem perguntar se tiverem dúvidas, tá bom? Mas para a gente começar, já que para aquecer, eu quero que vocês me escrevam no caderno, para depois a gente verbalizar isso, tá? Vou dar 5 minutinhos para vocês. Eu quero que vocês escrevam uma frase simples para mim, tá? Com o verbo to be no presente. Lembrando que presente você vai usar, estou escrevendo aqui, o am, ou is, ou o are. Tá lá no chat já. I am, o am é para o I am, ou é o is, dependendo do pronome, ou é o are, ok? E o passado, e uma no passado também. Lembrando que no passado vocês vão usar ou was ou o were, dependendo do pronome, ok? Então vou dar 5 minutinhos para vocês escreverem duas frasezinhas para mim. Uma no presente e uma no passado. 5 minutinhos a partir de agora. Vou dar um mute aqui, mas precisando... São frases aleatórias? Pode... Oi? São frases aleatórias? É, frase simples, tá? Porque nesse momento é importante é treinar a estrutura, tá? Pode ser okay. Simples a frase, ok?
Ok, vamos lá? Prontos ou querem mais um minuto? Mais um minuto, professor, por favor. Então, mais um minuto, contando no relógio, tá? Sem problema. Ok? Ok. Sabrina. Eu. Vamos lá? Uhum. As duas? Isso. I am short and happy. And he was too. Very. I am what? People. Again, please. I am what? I am short and happy. Ah. Okay. And past, please. He was a very cute people. He was a very cute people. Cute person, tá? Person. Person, tô escrevendo aqui, ó. Person é uma pessoa. Uhum. Mais de uma, a partir de duas, já é people, tá? Lembrando que people já é plural, tá? Não me escrevam peoples assim. Peoples não existe, tá? People já é plural, ok? One person, two people. Thank you very much for your sentences. Very nice. Caroline Gouveia, please. Now it's your turn. I am studying now. Huh? I am studying now. Okay. I was eight cake. I? Eight. A outra, cake. No passado. Mas fala mais alto ou mais perto do microfone, por favor. I was eating cake. You like eating cake, é isso? Mas cadê o verbo to be no passado que eu pedi? I was eating cake. I was eating cake, hein? Entendi. I like eating cake. Você não falou I like eating cake? Was. Ok, agora sim. Thank you, Matsuda. Please, your sentences. Okay, let's go. I am at home. Okay. And I was driving a few minutes ago. You were driving a few minutes ago. Okay, good. Yeah. Nice sentences. Very nice. Thank you very much. Kailani Santos, please, your sentences. I am tired. Okay. And she was cool. Okay. Fantastic. Thank you. Flavia Lopez. He is sick. She was at the school. Fantastic. Thank you. Diogo José. Presente. I like you going out. I like going out. Tá, mas cadê o verbo to be? Que eu pedi. Tá ali, ó. Não, I was studying. Tá, e o presente?
I like passado. Going driving. Mas tem verbo to be aí? Oi? Tem verbo to be aí no presente? No presente? É. Não. Peraí. Eu errei o negócio aqui. Vamos lá. Passa para outra pessoa aí o... Tá bom. Fazer aqui a... Julia, beleza. Julia Souza. É, you are very smart. Okay. E I want to study. Good. Thank you. Very nice. Kawane Freitas, você já foi? Trocou tudo de lugar aqui. Acho que você já foi, né, Kawane? Ou não? Não, não foi, não. Então tá, vamos lá. Present she's and... happy. Okay. He was studying. Okay, she is happy and he was studying. Okay, very nice. Isso. Flávia já foi, né? Que trocou de lugar aqui. Tá. Kaique Feliciano. Where you yesterday? Onde você estava ontem? E... Where were you yesterday? Okay, isso. Where were you yesterday? And the next one is? E o outro é, I went to Twin Pizzeria. Eu fui na pizzaria. Mas eu fui é verbo ser e estar? Não. É então, área. Não. Tá errado, né? Tá. Então vou arrumar isso. Não tá errado, mas não foi o que eu pedi. Sim, sim. Ok. Annie. Hi. Hi. Your sentences. A primeira foi no passado que eu coloquei. Today, okay. I was long. I what? Como é que é? Fala em português. O dia foi... Hã? O dia já foi longo. O dia foi longo, é isso? Uh-huh. Okay. The day was long, actually. The day was long. Ok, a presente? Presente. I am very smart. You are very smart. You are very smart. You okay. are very smart. Thank you very much for your sentences, right? Okay, now please, Mayara. She's beautiful and they weren't cool. Qual que é a segunda? They weren't cool. Ah, they weren't cool. Isso. Okay. Kaique Tomás. Eu. Okay. No passado eu coloquei the dog was sick. Ok. The dog was sick. E no presente eu coloquei my friend is nice. Ok, your friend is nice. Very nice, nice sentences. Ok, people, now we're going to work with do and does again, just a little bit. And alguma dúvida ainda do verbo to be? Qualquer coisa que seja. Vamos lá. Pergunte agora ou cale-se para sempre. Bom, pessoal, então... eu tô vendo que vocês já estão com uma compreensão interessante já, bem, bem legal mesmo, sabe? Sobre o verbo to be, sobre a mecânica mesmo da língua, né? Que é importante vocês terem noção, né? E isso já está acontecendo e eu tô ficando muito feliz com os resultados, tá? Se vocês, de repente, voltarem umas semanas atrás, eu acho que pouca gente sabia o que era o verbo to be de verdade, né? E agora eu vejo que a maioria... já está se virando bem com ele. Isso é muito bom. Agora, a gente vai novamente pegar o do, ok? E eu vou deixar uma perguntinha aqui para vocês, só para a gente praticar, tá? What
time. What do you like to do in your free time? Que pergunta é essa? Quem pode me responder? É, o que, que você gosta de fazer no seu tempo livre? Exatamente. Gente, resposta simples, tá? Simples. Bem simples. É importante treinar a estrutura, tá? What do you like to do in your free time? Lembrando que o primeiro do é o auxiliar. O outro do é o verbo de ação. O verbo se chama fazer. Então, vocês têm 5 minutinhos para escrever a resposta de vocês, ok? Qualquer coisa é só chamar que eu estou aqui. Mais 1 minutinho cravado no relógio. Muito bem. Sabrina, you're going to be the first one again. Please begin. I like to study and read. Okay, so that's what you like to do in your free time. You like to study and? Read. Read. You like to study and read. That's what you like to do in your free time. Congratulations. Very nice. So now it's Caroline Gouveia. What do you like to do in your free time? I like to make cake.
You like to make cake. Gosta de fazer bolo. Traga um cake para mim. Very nice. Matsuda, what do you like to do in your free time? I like to play drums. You're a drummer, right? Very good. Did you know that? Okay, thank you very much. Kailani Santos, what do you like to do in your free time? I like it off state telephone. You like what? I like off state in cell phone. Ficar no celular, é isso? Yes. Okay. Eu não diria stay, que stay é verbo ficar, de ficar, né? Em português a gente usa esse verbo, em inglês eu não usaria esse verbo, não. Não. I like to spend time with my cell phone. Gosto de passar tempo com meu telefone, gastar tempo, spend time with my cell phone. On my cell phone, melhor ainda. I like to spend time on my cell phone. Gastar tempo no telefone, né? Não ficar exatamente, né? Esse verbo stay a gente usa para ficar em casa, é o ficar de lugar, tá? Tá bom. But very nice. Diogo, what do you like to do in your free time? I like to bling. You like what? You like to bling. Bling. Peraí. Bling. Como é que fala jogar? I like to play. That's it. I like to play. Tá. Okay, very nice. Flavia Lopes. I like to read. Okay. Very good. Kawani Freitas, what do you like to do in your free time? I like to watch series. Watch series. Okay, very good. Yes. Julia Souza Santos, what do you like to do in your free time? I like watching videos. You like watching TV. Very good. Kaique Feliciano, what do you like to do in your free time? I like play games. You like to play games. Very good. Annie, what do you like to do in your free time? Knowing logic. Vamos lá. What do you like to do in your free time? Logic. Não, querida, vamos fazer direitinho, tá? Quando eu pergunto é frase inteira. Vamos lá. What do you like to do in your free time? Ah, tem que criar. Não pode falar uma palavra, não? Não, tem que criar. Vamos lá. What do you like to do in your free time? Pode me dar tempo? Okay, Mayara, what do you like to do in your free time? I like sleep and listen music. You like to sleep and listen to music. Very good. Kaique Tomás, what do you like to do in your free time? I like to play basketball or drum. Ah, you like to play basketball and? Draw. And draw? Yes. Okay. Very good. Annie, what do you like to do in your free time? You like to crazy logics. Tá, fala em português. Gosto de fazer lógicas malucas. Okay, I like to do crazy logics. Crazy logics. Right. Galera, só pra gente continuar treinando. Agora, vocês vão escrever uma frase com o don't. Uma coisa que vocês... You don't like to do. Coisa que vocês não gostam de fazer. Simples, tá? Importante a estrutura. 5 minutes. Lembre-se, não gosta de fazer. 5 minutes from now. See you in a minute.
Mais um minuto cravado no relógio. Contando aqui, hein? Professora, eu já acabei. Posso ir falando a minha? Segura, ó. Só a hora que eu... Ok, let's go. Sabrina. Pode ir. I don't like to watch football. Ok. Pode perguntar. Pode falar de novo. É que vem gente na porta aqui. É aberto e vem gente aqui. Eu tenho que falar de longe. Vamos lá. I don't like to watch football. Ok. You don't like to watch football. Very good. Caroline Gouveia. I don't like washing dishes. You don't like what? Again, please. I don't like washing dishes. Watching dishes, you don't use. Eu não gosto de lavar louça. Ah, washing the dishes. Ok, Matsuda. I don't like to play soccer. You don't like to play soccer? Me neither. I don't like to play soccer. Yeah, I'm very bad. No, I'm very bad at playing soccer. I think I am the worst. I'm the worst one. That's right. Believe me, yes. I'm too. It's terrible. I'm terrible. Kailani, thank you, Matsuda. Kailani Santos, please, your sentence. I don't like curry for plants. You don't like what? I don't like curry for plants. Filé de plantas. Filé de plantas? Cuidar de plantas. Ah, to take care of plants. Okay, fair enough. Thank you very much. Flávia, please, your sentence now. I don't like to cook. You don't like to cook? I like to cook. But I understand you. You say you don't like to cook. Okay, thank you very much. Kawani Freitas, please, your sentence. I don't like playing video games. Right. Fair enough. And now, please, Julia Souza. I don't like to do sweep the house. You don't like to do what? Sweep the house. Ah, sweeping the house. Good. And Diogo José, what you don't like to do? I do not like to wake up early. Waking up early? Okay. Kaique Feliciano, what you don't like to do? I don't like to be angry. To be what? Angry. Angry. Isso. Angry. You don't like to be angry. Não gosta de ficar bravo. Ok. Annie. Conversation with closet needed help. Não entendi. Conversation with that needn't help. Fala em português. Conversar com pessoas de mente fechada. Ok, to talk to close-minded people. Close-minded. Close-minded people, yes. You don't like to talk to close-minded people. Ok, so don't hide. I'm the same. Ok, very good. Mayara, please.
I don't like washing the dishes. You don't like washing the dishes? Okay. Kaique Tomás. I don't like playing football. You don't like playing football? Just no. Like me. I don't like playing football. Very good. Podem fechar o microfone de vocês, por favor. Bom, legal. A gente já tem aí uma compreensão bem interessante, né? Sobre do, does, verbo to be, né? E toda essa mecânica, todo esse processo, vocês já estão interiorizando, né? E automatizando, que é muito importante, né? Mas até agora, então, a gente falou do verbo to be no presente, verbo to be no passado, falamos de do e does, que é o verbo, são os verbos auxiliares do presente. Do e o does para he, she, it, correto? E a gente já entendeu como eles funcionam. A gente precisa deles para fazer a pergunta, a gente precisa deles para fazer a negativa. A gente já entendeu que não existe pergunta sem um verbo auxiliar em inglês, que para cada tempo verbal a gente precisa desse verbo, tá? Claro que o verbo vai mudar de acordo com o tempo verbal, mas a mecânica a gente já entendeu. Então, a gente até agora falou do presente. Hoje a gente vai falar, começar a falar do passado simples. O que seria o passado simples? Para a gente não confundir muito aí a cabeça, vamos entender o passado simples da seguinte maneira. É quando a gente fala sobre um evento no passado e a gente coloca um período de tempo específico. O que seria esse período de tempo específico? Um período que teve começo, meio e fim. Então, por exemplo, se eu falar de algum evento sobre ontem, é o passado simples, porque ontem teve começo, meio e fim. O ontem acabou quando começou o hoje, óbvio. Mas é um período de tempo que teve começo, meio e fim. Semana passada é um período de tempo que teve começo, meio e fim? Sim. 10 anos atrás, 1 milhão de anos atrás, não importa o quanto longe você vá no passado. Mas se teve começo, meio e fim, é passado simples. Então vamos entender o passado simples quando a gente identifica o período de tempo e um período de tempo que começou e acabou. Está lá na linha do tempo, lá no passado, tá? E para a gente falar nesse tempo verbal, principalmente na pergunta, quando a gente vai perguntar algo, algum evento no passado simples, a gente tem que utilizar um auxiliar, né? Como eu expliquei, não existe pergunta sem um verbo auxiliar ou um verbo modal. Nesse caso, quem pode me dizer qual que é o verbo auxiliar do passado simples? Vamos ver. Oh, did? Exatamente. Muito bem, estou escrevendo aqui, é esse colega. Vou dividir uma tela com vocês, tá? Justamente para a gente falar sobre esse coleguinha. Bom, está aí. Pessoal, quando a gente vai falar no passado simples, percebe que aqui, ó, eu vou escrever uma frase aqui. Primeiro, a de cima agora, eu vou escrever no presente. I work, blá, blá, blá. I work, eu trabalho. No passado simples, vocês percebem que tem aqui o yesterday, que é ontem. Lembra que eu falei que é um período no tempo, tem começo, meio e fim? E no verbo, vocês vão perceber que tem o ed. Por que que tem esse ed? Essa é uma das poucas vezes que o verbo muda no inglês. Esse ed significa o passado simples, tá? Nos verbos regulares, coloca-se o ed para falar, para mudar esse verbo para o passado simples. Quando um verbo é irregular, aí muda de outro jeito, mas é mais decoreba, tá? A maioria dos verbos são verbos regulares, então é só adicionar o ed. No meio do caminho vão surgir verbos irregulares e eu vou passar para vocês a maneira de colocar esses verbos no passado, tá? Por exemplo, o verbo speak é um verbo irregular. O passado dele não é speaked. Não existe. É spoke. Ou seja, já muda diferente. Porém, contudo, no entanto, para a gente transformar essa frase aqui que está no passado, did you work? You worked yesterday. Lembrando que esse ed, a pronúncia dele não é worked,
A gente não transforma isso numa sílaba. Aqui, no caso, é o som de T, de teto. O som de T mudou. Então, seria assim. You worked yesterday. You worked yesterday. Agora, vamos transformar isso numa pergunta? Aqui embaixo. Usa-se o did, que é o auxiliar do passado, simples. Did you work? Olha, o verbo está sem o ED, gente. Mas por que, que ele está sem o ED? Porque aqui no comecinho, o verbo auxiliar já está no passado. Então, ele já indica que a frase está no passado, que é uma pergunta no passado. Então, o verbo principal aqui não precisa estar no passado, porque o auxiliar já está no passado. Então, o verbo volta para o presente, mesmo sendo passado. Porque aqui está no passado. Então, you worked yesterday, transformando numa pergunta vira. Did you work yesterday? Na resposta, você pode responder. Resposta longa. Yes, I worked. Aí você põe o verbo no passado. I worked yesterday. Na negativa, é a mesma coisa. O did mais o not, que vira didn't. Lembra que tem que pegar o auxiliar para fazer a negativa e acrescentar o not? Negativa. I didn't work yesterday. E o verbo sempre no presente, quando você usa o auxiliar. Poderia falar I did not? Sim, poderia. Mas lembrando que o I did not, você vai enfatizar a sua resposta. E você não vai fazer isso o tempo todo. Então, você vai falar da forma mais comum. Basicamente, todos falam que é a forma contraída, que é o didn't, tá? Então, vamos lá. Ó, Matsuda, sua pergunta já tá aqui, ó. Did you work yesterday? Verbo no presente, porque o auxiliar tá no passado. Sempre tem auxiliar? Sempre. Anotem isso. Sempre que tiver um verbo auxiliar, não importa o tempo verbal, o próximo verbo vai estar sempre no presente, tá? Resposta curta. Yes, I did. Fim de papo. Yes, I did. Pronome mais um auxiliar. No, I didn't. Resposta longa. Yes, I worked yesterday. Né? Mas, tipo assim, por exemplo, se fosse... Então, quer dizer que o worked só pode ser usado para resposta, para coisa afirmativa. Sim. E quando for fazer pergunta, só colocar o did. Exato. Deixa eu ver a sua pergunta aqui. Do you work... Não, o do, na verdade, ele é auxiliar do presente. Então, você trabalhou ontem, do you work, não funciona. Tá? Não funciona. Tá? Ficaria muito, muito, muito errado gramaticalmente. É a segunda opção que você colocou aqui, ó. Did you work yesterday? Aí sim, essa está correta, tá? A primeira, não. A primeira está errada. Did you work yesterday? Yes, I did. No, I didn't. Ou então, você quer esticar, você fala. Yes, I worked yesterday. I worked a lot yesterday. Trabalhei muito. I worked a lot. Tá? Então, gente, vou abrir agora para vocês perguntarem, para quem, de repente, tiver alguma dúvida. Não? Então, vamos fazer o seguinte. Se tiver, guarda para já. Já, eu vou deixar aqui, ó. Uma perguntinha para a gente praticar, ok? What did you do yesterday? Tá a pergunta. What did you do yesterday? Esse did é o auxiliar do passado e o do não é auxiliar, é o verbo de ação. Yesterday, o que você fez ontem? Resposta simples, tá, gente? Lembrando que, obrigatoriamente, o verbo precisa estar no passado. E não é só acrescentar o did agora. I did work. Não. I worked. Vamos supor, eu comi pizza. Não seria I eat pizza, porque eat está no presente.
é I ate, é um verbo irregular, e o passado do verbo eat é ate. I ate pizza yesterday. I took a shower yesterday. I drank, não é I drink, I drank beer yesterday. I went to my cousin's house yesterday. I went é o passado do verbo go. Todos esses verbos que estou falando são irregulares. Um verbo regular, work. I worked yesterday. Então, só uma dica, todos os verbos, aliás, você está falando de ontem, ontem é passado, então o verbo obrigatoriamente estará no passado. Ok? 5 minutos para vocês escreverem a resposta de vocês. Estou por aqui, qualquer coisa é só chamar. Professor? Oi? É, para colocar no passado, é só colocar o ED na frente da palavra? Para colocar o que no passado? O what? Assistir. O verbo? Isso. Qual verbo? What? Hã? What? Like? Watch. Não entendi. Fala mais. Mais ou escreve ali. Qual o verbo? Watch. O like. O assistir. Ah. Watch it. Sim, ó. Watch it. Com ED. Obrigada. Já tá lá no grupo, tá? Tá no chat. Mais um minutinho, cravado no relógio. Estou contando. Professor, eu não entendi muito bem. O que, que você não entendeu? É, tipo assim, você está perguntando o que a gente fez ontem. Como a gente... Eu não entendi como usar.
Não entendi o que você não entendeu. Eu não entendi como usar o... O do e o don't. Mas aí não é do e don't, é o did. Tá aqui, ó, no grupo. É o did. What... Isso. Tá no grupo, ó. É porque meu celular tá saindo e entrando. Entendi. Tenta resolver isso daí para você não ficar perdendo o andamento da aula. Porque senão você vai realmente finalizar a aula e você não vai entender muito, não. Então por tenta isso ver é que aí meu seu celular celular tá saindo e entrando. Tá? O que você fez ontem? Escreve aí o que você fez ontem em inglês. E quando chegar a sua vez, eu te ajudo, tá? Vai lá, mais tá. Um minutinho. Mais um minutinho, vai. Ok, Sabrina. Hi. Pode responder? What did you do yesterday? I watched a movie yesterday. Very good. Caroline Gouveia. Não, Sabrina Correia. Sabrina Correia, não. Sabrina Cardoso pergunta para Caroline Gouveia. What did you do yesterday? What did you do yesterday? I stayed at home. Now, please, you ask Matsuda. What did you do yesterday? I went on supermarket. He went to the supermarket? Yeah. Oh, very good. Kailani Santos. No, Matsuda, you ask Kailani Santos. Okay. What did you do on yesterday? I did rested. Huh? I did rested. O que você quis dizer? Eu descansei. I rested. Tiro did. O did é só na pergunta. Fala, I rested. I rested. Okay. Now you ask Flavia Lopes. Okay. What did you do yesterday? I watched serials. Hmm? Mais alto. I watched serials. Não tô ouvindo, mas tenta falar um pouco mais alto, mais perto do microfone. I watched serials. Ah, you watched series. Yes. You watch a series, right? Ok, agora pergunta para Diogo José. What did you do yesterday? Professor, uma dúvida. Ah. Na resposta pode colocar did? Não. Não precisa pôr did não na resposta. Tá, o esta... Yesterday, I studied. I studied. Say, I studied. Yesterday, I studied. Ó, eu fiz uma outra resposta aqui. Eu não sei se tá certa. Vamos lá. Yesterday, I did, I lace. Isso. Ontem eu fiz isso. Yesterday, I... Did, I lace. Isso, sei lá. Entendi. Ó, ontem eu fiz isso. Yesterday, I listen. Homework.
Tá certo essa resposta também? Deixa eu seguir com ele e eu já volto para a sua, tá? Tá. Agora você pergunta para Cauane Freitas. Cauane. What did you do yesterday? Isso. Yesterday I watched series. You watched series yesterday. What okay. Series. Okay, now you please ask Julia Souza. What did you do yesterday? Yesterday I made food. Yesterday you made food. Okay. Now please you ask Kaique Feliciano. What did you yesterday? Yesterday I watched movies. Watched movies. Yesterday you watched movies. Okay. Now please you ask Mayara. What do you do yesterday? What did you do yesterday? Yesterday I ate a cake and watched a movie. Okay, now you ask Kaique Tomás, please. What did you do yesterday? Yesterday I drank orange juice. Good. Now please you ask Annie. What did you do yesterday? You ran to see our movie. Não entendi. Fala em português. Fui ver filme. Okay, I watched a movie. Repeat. Uh-huh. Watched a movie. Repete de novo, professor. Yesterday I watched a movie. Eu tô empacada nessa palavra. I watched a movie. Não tá saindo. Calma, respira. Watch it. Fala, watch it. Watch it. A movie. Perfeito. Legal, galera. Fecha os microfones. Então, vocês percebem que a mecânica, ela se repete. Então, vocês percebem que a regra é sempre a mesma. Não importa se é o do, não importa se é o verbo to be, e não importa se é algum outro verbo auxiliar ou algum outro verbo modal. Vocês percebem que para fazer a pergunta, ele vai na frente. Para fazer a negativa, ele aparece de volta. Isso é um ponto mais importante que vocês precisam entender. É automatizar essa mecânica. Tá? Então, vocês viram que tanto no presente quanto no passado, as regras são as mesmas. Só muda detalhes. Então, isso é o mais importante. Vocês tenham a compreensão. Então, agora, vamos fazer rapidamente como didn't. Agora, frase simples, aleatória, tá? Vocês vão me falar o que vocês não fizeram ontem. What you didn't do yesterday. O que vocês não fizeram ontem. Lembrando que agora o verbo vai ficar no presente, porque vocês vão usar I didn't, aí o verbo. Vamos falar, eu não comi pizza. I didn't eat pizza, não é didn't eat. Porque o verbo volta no presente, porque já tem o didn't, que está no passado. Embora na negativa, mas está no passado. Então, o próximo verbo fica no presente. Ok? 5 minutes. Mais 5 minutos. Escreva uma resposta.
Professor, como não precisa colocar, né, tipo, o verbo, o ed, né, só colocar o didn't, né? Não, não precisa, o verbo fica no presente. Tá, obrigada. Imagina. Mais um minutinho gravado no relógio. Let's go. Sabrina. Pode falar? Pode. I didn't play video games. You didn't play video games. Okay. Caroline Gouveia. I didn't eat pizza. You didn't eat pizza. Okay. Matsuda. I didn't play drums yesterday. You didn't play drums. Okay, you didn't play the drums yesterday. Very good. Kailani. I didn't sneeze. You didn't what? Sneeze. Sneeze? Yes. Okay. Flavia Lopez. I didn't leave home. You didn't what? Leave home. Okay. Não saiu de casa. You didn't leave home. Okay. Diogo José. Oi. Pode fazer a pergunta. Não, você tem que falar. Ah, tá. Why yesterday? Não. Why didn't play soccer yesterday. Ontem. You didn't play soccer yesterday. Sim. Okay, good. Kawani. I didn't listen to music yesterday. You didn't listen to music yesterday. Muito bem. Julia Souza. Já foi? Não lembro.
Não, não fui ainda. Não, pode ir. I didn't watch movie yesterday. Ok, good. Kaique Feliciano. I didn't sleep hell. You didn't what? Sleep hell. Não dormi direito. Well, you didn't sleep well. Isso. Ok, Mayara. Yesterday I didn't study. Yesterday you didn't study. Very good. Kaique Tomás. I didn't play basketball yesterday. Você falou? I didn't play basketball yesterday. Okay, you didn't play basketball yesterday. Okay, cadê a Annie? Saiu. Okay. Podem fechar o microfone. Bom, galera, vocês perceberam que se a gente fazer aí, traçar um paralelo aí da primeira semana, primeiro dia, é a primeira vez que a gente pincelou esses assuntos, eu acho que a grande maioria estava boiando grande aqui, né? E agora as coisas estão ficando mais claras, eu acho, né? Vocês perceberam que que assim, vai estar ficando cada vez mais fácil utilizar, né? De repente está ficando, já está abrindo os caminhos. Quem é que acha que está ficando mais fácil? Eu. Podem se manifestar. Eu. Bem. Muito bem. É isso aí. Então, você percebe que conforme você vai praticando, mais fácil vai ficando. Porque justamente a gente vai montando o nosso quebra-cabeça, né? E as pecinhas vão se encaixando. E conforme a gente vai praticando da maneira correta, o certo já vai se naturalizando no cérebro. E fica mais fácil de entender aquilo que você já usa, né? Então, a compreensão, ela também vem com a prática. Então, eu estou muito contente com o resultado de vocês. Cada um, claro, dentro do seu tempo, né? Dentro do seu timing. Mas a coisa está fluindo muito bem, né? Eu vejo que está realmente acontecendo, né? Sabrina? Eu? Alguma... Uma dúvida? Pergunta? Não? Sim. Então, vamos lá. Yesterday, tanto faz se colocar no começo ou no final? Olha, pode colocar no começo. Yesterday, I played video games. I played video game yesterday. Yesterday, I woke up very late. I woke up very late yesterday. It's up to you. Põe no começo ou no fim, onde você quiser. Tá bom, obrigada. Ok, Caroline Gouveia. Eu. Oi? Castanha. Servido com castanha. Também, castanha. Muito obrigado. Olha, se tivesse aqui, até aceitaria. Bom, já. Mas tá, vamos lá. Se der no serviço, não dá. É. Tem dúvidas? Não, nenhuma. Tem dúvidas? No começo, okay. antes de começar o curso, para mim, era muito difícil entender o inglês. Eu tinha um bloqueio muito grande. Eu tinha até fugia. Agora tá fluindo bem melhor. Tô. Mas é claro. Amando o inglês. Então, mas sabe por que tá fluindo? Eu vou explicar para você o porquê. Existe, assim, primeiro, fechem os áudios, vou explicar uma coisa para vocês, que é uma coisa é muito relevante. Quando a gente começa a estudar inglês ou qualquer outra língua, naturalmente,
Lembra que eu falei que a gente racionaliza demais, a gente usa a mente operacional, que a gente quer entender aquilo e a gente pega o português como referência e a gente quer entender o inglês usando o português e fazendo comparações gramaticais com o português e a gente quer entender racionalmente porque coisas, as coisas são daquele jeito, sempre utilizando o português como referência. Então, tem uma série de erros aí. Primeiro é racionalizar muito. O processo de oralidade, você não pode racionalizar muito. Então, a partir do momento que você começa a racionalizar o porquê que... Ah, por que que é assim? Por que que a gramática é assim? Eu quero entender a gramática. O simples fato de você gastar tempo e energia tentando entender a gramática, você sobrecarrega a sua mente operacional. Aí, o que que você faz? Você não consegue entender. Você não conseguindo entender da maneira que você gostaria de entender, você acaba se convencendo... E você não sabe. E você acaba se convencendo que o inglês é difícil. E você acaba se convencendo que você tem bloqueios. A partir do momento que você para de racionalizar. Você entende, não, tal coisa é assim porque é assim, ponto final. E você começa a utilizar, você começa a verbalizar, você começa a colocar as pecinhas no lugar, através da oralidade. Você começa a compreender de uma forma não linear. Você começa a entender de uma forma não linear. E você começa, de fato, a entender aquilo num processo não muito racional. E no final, você acaba compreendendo a forma de uma forma geral, sem se desgastar racionalmente. Aí é onde, por exemplo, as crenças negativas começam a cair. Aí, de repente, você começa, pô, eu não entendia isso, mas agora eu entendo. Caramba, eu passei a entender isso. Aí você vai colocando todas as suas crenças negativas para baixo. E você vai abrindo caminho para que você comece a entender. Inclusive, comece a gostar, né? O mais importante, começar a gostar de aprender, né? O inglês. E eu vejo que isso está acontecendo não só contigo, mas está acontecendo com a maioria das pessoas, né? Então, por isso que eu falo que a prática é a habilidade mais importante de todas num processo de aprender uma segunda língua. Acreditem em mim, é a parte mais importante. Vocês vão ver daqui no final do curso como vocês vão estar assim muito melhor quando vocês entraram. É isso aí, obrigado pela sua colocação, Carolina, muito pertinente. Kailane, sua vez. Eu tenho uma dúvida. Vamos lá. Como nós sabemos se o verbo é irregular ou não? Aí é memorização, tá? Tá? Não tem uma regra que eu possa explicar. É só utilizando, falando mesmo, tá? Mas assim, acho que vocês vão receber, aí no decorrer do curso, uma lista com um monte de verbos. Memoriza. Mas é o tipo de coisa que você aprende falando também. Não tem uma regra. Mesmo se tivesse, seria irrelevante passar a regra para você. Porque se você vai conversar em inglês, você não vai parar para ficar pensando em regra. Você tem que falar, né? Então, como eu falei, a fluência, ela não depende de regras. Ela depende da prática. Então, é uma coisa que você vai memorizando com o tempo, ok? Okay. Não se preocupa muito. Tá? Diogo! Obrigado pela pergunta. Diogo, vamos lá, sua vez. Oi, professor. Alguma pergunta? O ED. Falaram que também sempre foi ED. Sempre passado? Sim. Sempre passado, tá? Existe uma terceira forma no verbo que a gente não vai ver ainda. Talvez a gente veja no final da semana, que é o present perfect. Seria essa estrutura aqui. Eu vou colocar, mas, gente, não fique encafifado, não. Só vou colocar para pontualizar isso que você falou. Mas não fique encafifado, não. I have driven my car. Eu tenho dirigido meu carro. É a terceira forma do verbo, que é o passado participe. Seria o falado, aduído, entendeu? Falado, eu tenho comido, eu tenho estudado, eu tenho... Essa é a terceira forma do verbo e é mais uma das pouquíssimas vezes que o verbo muda em inglês. Em verbos regulares, é só o ED mesmo. Por exemplo, I have worked. É a mesma coisa que o passado simples. I worked. Mas a estrutura é diferente. Mas isso não se preocupa não, que a gente vai ver logo logo, tá? Tá. Geralmente, nos verbos regulares, é só o ED. Nos verbos irregulares, muda mais de uma vez. Por exemplo,
I drive. Passado simples. I drove. Passado participio. I have driven. Opa. Driven. Mas como eu falei, deixa isso passar por enquanto. Na hora certa a gente vê isso daí, tá? Obrigado pela sua pergunta. Julia, perguntas? Não, professor, nenhuma pergunta. Beleza. Matsuda. Eu tenho uma pergunta. Quando, sabe, lembra dos verbos irregulares? Quando que eu sei, por exemplo, vai, o verbo go, no passado went. Mas quando que eu sei quando Sim. eu uso went, o gone ou I'm gonna? São três coisas diferentes, tá? O I'm gonna é esse aqui. Vou falar, ó, essa é mais pro Matsuda, tá, gente? Não fiquem cafifando nisso para não embaralhar tudo, tá? Mas é mais para dúvida dele, ok? O I'm gonna, esse que vocês viram agora, é futuro. Que seria uma contração desse aqui, ó. I'm going to. I'm going to speak to you. Eu vou falar com você. Na forma contraída, seria I'm gonna speak to you. Eu vou conversar com você. É o mesmo sentido. Embora o gonna, Matsuda, você não escreve assim, que é, não é muito legal. Vai mandar um e-mail pro chefe. I'm gonna. Não. I'm going to. O gonna é só uma contração. O went é passado simples. I went. Yesterday, I went to the movies. Ou yesterday, I went to the cinema. Yesterday. Uso went, passado simples, com yesterday. O gone, que é esse aqui, é o passado particípio. Que já usa numa outra situação. Né? Então, se você já sabe bem os tempos verbais, você vai saber quando utilizar um e como utilizar o outro. Primeiro porque o gonna, como eu falei, é futuro. Né? Que é a contração de going to. Went é passado simples. E gone é o passado participio. Vou dar um exemplo aqui. I have gone. Eu tenho ido. I have gone. Então, quando você entende os tempos verbais, não tem como confundir. Porque o inglês é contexto. Né? Uma vez você entendeu o contexto, você entende todo o resto. Ok? Ok. Obrigado, obrigado pela sua pergunta. Flávia, você já foi ou não? Que toda hora fica mudando aqui. Não. Não, mas tem alguma pergunta? Eu só queria saber se não? Quando a gente usa o did, ele é o verbo sempre vai ser no presente, né? Sim, sempre no presente. Porque o auxiliar já está no passado. Quando você tem um auxiliar, exceto aqui essa situação do have gone, que é uma estrutura que a gente vai ver logo logo, mas tirando ele, quando tem um verbo auxiliar ou um verbo modal, o próximo verbo sempre vai estar no presente. Porque o tempo verbal já está no verbo auxiliar. Ok? Ok. Legal. Kawane, você já foi? Não, não tenho nenhuma dúvida, não. Não tem dúvidas? Ok, muito bem. Kaique Feliciano? Sem dúvida, professor. Sem dúvidas. Muito bem. Mayara? Sem dúvidas também. Ok, perfeito. Kaique Tomás? Sem dúvidas, professor. Ok. Annie? Voltou, Annie? Não. Mais ou menos. Tá com a conexão ruim, coitada. Bom, gente, eu vou deixar então agora a Regiane fazer rapidamente a chamadinha com vocês, tá? E eu volto a falar com vocês em seguida, ok? Hello, guys. Todos me ouvindo? Sim. Sim. Vamos lá. Então, a Anne, né, que a conexão dela tá caindo. É Caroline Gouveia. Aqui. Flávia Lopes. Aqui. Júlia Souza. Presente. Sabrina Cardoso. Aqui. Tailane Santos. Aqui. Kaique Feliciano. Aqui. Maurício Matsuda. Eu, aqui, ó. Kaique. Presente. Maiara Leon. Aqui. Diogo José. Tô aqui. Kaique Thomas. Aqui. Tem alguém, não? Eu, a Anne. A Anne. Já tinha te dado presença já, Anne.
Tá, então, tá, tia, meu celular saiu de novo. Tem problema não, eu já tinha avisado pro Nelson, tá? Então tá bom, gente. Obrigada. Todos seus, Nelson. Perfeito. Bom, gente, é importante que vocês sempre façam a revisão de vocês, tá? E esse processo agora, ele é um processo mais, ele é um processo difícil mesmo, mas vai ficando cada vez mais fácil a maneira com que a gente vai automatizando esses processos e criando conexões. E vai ficando cada vez mais fácil, vocês podem ter certeza. É, alguém quer fazer algum comentário? Alguém quer acrescentar alguma coisa? Professor, eu tenho dúvida. Então vai, sua dúvida. É porque eu tô em dúvida entre... Eu sempre, quando eu vou pronunciar, eu tô em dúvida entre o do, o don't e o do. Está confundindo minha cabeça de um jeito. A minha também. Eu não entendi muito o que você falou. Do, don't, you? Does. You don't. Doesn't. Uh-huh. Aninha, olha só. O que eu posso falar para você é o seguinte. Estuda o alfabeto. Tá? Tá. Vai no YouTube. Abre os videozinhos do alfabeto. Ouve as musiquinhas, A, B, C, D, E, F, G, tá? Ouve o alfabeto, porque você está pronunciando as palavras com o alfabeto em português, tá? Com a fonética do português. Então, por exemplo, ao invés de do, você está falando do, don't. Ao invés de I, você está falando I, né? E a pronúncia no inglês é totalmente diferente. Então, você tem que desapegar do português e entender como funcionam as vogais em inglês, que a gente já viu aqui no curso. Você precisa prestar atenção na pronúncia das consoantes em inglês, tá? Isso não só para você, isso vale para todos, tá? Então, estuda o abecedário mesmo, simples, basilar, básico. Estuda o alfabeto e estuda as criações de sílabas em inglês, né? O D... Em português é D, a gente fala D. O, vira dó. Em inglês é D. O, vira do. Olha, já vira uma coisa diferente, porque o inglês não é uma língua fonética como é o português. Então, você tem que estudar as formações de sílabas, tá? Muito importante, entenda as vogais em inglês. Estude as vogais. Para você, por exemplo, não falar mais I ao invés de I. Por exemplo, a letra I em português, né? I. Em inglês é I, né? Então, e também é o pronome eu, né? I. Então, se você vai falar inglês e você fala I, ninguém vai entender, porque inclusive a I, na verdade, é essa letra aqui, ó, que eu tô mandando no grupo agora. Esse é o I em inglês, né? Então, dá uma estudadinha nas vogais, ok? E nas consoantes, para que você vai melhorar a sua pronúncia, tá? Tá. Mais alguém quer... Obrigado pela sua pergunta. Mais alguém quer fazer algum último comentário, alguma coisa? Não? Então, gente, só pra gente finalizar, a gente falou hoje sobre o verbo to be, né? A gente treinou do. E a gente treinou did, né? Lembrando que o did é o verbo auxiliar do passado. Vocês entenderam o passado simples, a concepção de passado simples mesmo? Restou alguma duvidazinha? Ou não? Não. Não? Vocês entenderam a mecânica do processo de compor uma pergunta, de compor uma negativa? Entenderam essa mecânica, como é que funciona? Sim. Sim? Muito bem. Legal. Essa turma terminou mais rápido.
Vocês foram mais rápidos. Aí sobrou uns minutinhos para a gente conversar aqui, de repente, sobre algum assunto pertinente, né? Bom, alguma dúvida sobre o verbo to be na negativa? Não? Olha, gente, eu vou deixar aqui uma pergunta. Para a gente estudar a estrutura dessa pergunta. Opa! Foi um W a mais ali, tá? Erro de digitação. Olha só que interessante. Nessa pergunta tem o do, que é o auxiliar do presente. E tem o be aqui, que é o verbo to be. O verbo to be não deveria estar lá na frente para fazer a pergunta? Ou essa pergunta está certa? Essa pergunta está certa, porque ela está falando, você gosta de estar aqui? Exatamente. Esse do é o auxiliar para o verbo like. O próximo verbo to be é um verbo comum aqui. Aqui ele não manda nada. Aqui ele é só um verbo comum. Está com o to na frente e automaticamente está no infinitivo. E como é que seria a resposta negativa? Quem arrisca dizer? Negativa. I don't like to be here. Ok, I don't like to be here. Muito bem. E a positiva? Yeah, I like to be here. Muito bem. Então, vocês percebem que, às vezes, mesmo tendo o verbo to be, ele é um verbo comum também. Não seria se ele tivesse, assim, you are my friend. Aí o verbo to be, ó, ele já está conjugado. Aí ele é diferente. Aí ele é o verbo que manda na frase. Aí pergunta, are you my friend? Negativa? No, you aren't. No, you aren't. Né? Legal. Olha, eu tô gostando muito do desempenho de vocês. Sim mesmo? Sério? Eu acho que tá fluindo muito bem. Vocês estão todos, assim, atingindo patamares interessantes, né? E o segredo é continuar. E eu vou pedir que vocês continuem estudando em casa, continuem revisando o conteúdo, tá? No caderno. Se quiser fazer uns papeizinhos com palavras-chave para vocês ficarem estudando, entendeu? Mas vale poucos minutos, mas várias vezes durante o dia, do que muito uma vez por dia só. Às vezes... vai sentir um efeito melhor, tá? E é isso. Mais alguém quer acrescentar alguma coisa? Alguma dúvida com as WH questions? Não? Não. Não? Ok. Bom, gente, a gente tem 3 minutinhos. O que vocês querem falar? Escolha um assunto para a gente gastar esses dois minutinhos que a gente tem. Sabrina. Eu. A gente tem 2 minutinhos. O que você quer falar nesses minutinhos? Que série você assiste, professor? Oi? Que série você assiste? Nada. É, assistir série em inglês é bom? Ajuda? Oi? Assistir série em inglês ajuda? Tudo é bom. Tudo que tem em inglês é bom. Ah, tô estudando no aplicativo, é bom? É. Estou assistindo séries em inglês, é bom? É. Eu ouço música, é bom? É. Claro, tudo é bom. Né? Tudo é bom, tudo ajuda. Se você consegue entender, absorver, treinar com aquilo, tá bom. Mais alguém? Professor.
Professor. Oi. Tem um aplicativo, eu não sei se você já ouviu falar, chamado Duolingo. Sim, é muito bom. Você recomenda? Tem nego cantando aí. Eu já mutei, eu consigo mutar os canais aqui. Então, é muito bom. Usa sim, viu? Beleza. Usa... Dá pra você treinar a pronúncia, tudo. É bem legal. Sabe? Isso. É bem legal. Muito bem, galera. Bom, pessoal, eu vou... Aqui já deu a hora. Eu vou encerrar essa aula. Agradeço demais o engajamento. Agradeço muito a participação. Eu espero vê-los aqui amanhã, no mesmo horário. E vamos, que as coisas darão certo. E não vejo a hora de ver vocês pessoalmente aqui, que eu estou morrendo de saudade de vocês. Um beijo no coração de vocês. Cuidem-se, lavem as mãos e fiquem em casa. Um beijo. Tchau. Tchau.